Oi pessoal do YouTube, sejam todos bem-vindos ao meu canal, como sempre, aqui é a Sala Falar. Hoje trouxe uma informação tão boa e não tão boa, pessoal. Obrigado a todos que nos seguem diretamente daqui de Moçambique, Brasil. Esperem mais vídeos porque eu vou trazer muitas novidades boas. Não falha, deixa aquele teu comentário, que se inscreveu no meu canal. E deixa aqui o teu like para mais vídeos que vou trazer. Pessoal, hoje vou trazer uma notícia sobre o mercado que eu filmei aí, pessoal. Esse é o vídeo que eu vou fazer hoje falando isso aí. Hoje filmei no mercado mostrando como a população moçambicana é, como os mercados aqui são no mercado da cidade da Beira, aqui localizado na Manga. Cheguei lá, filmei, pessoal, filmei alguns lugares e tive problemas de filmar porque algumas pessoas não tinham aquilo, não queriam ser filmado, não tinham que mostrar algumas partes, alguns lugares, porque eles achavam que não estão preparados em sair em alguns vídeos ou estar publicado. Eu tive problemas com o pessoal. Tive problemas com algumas pessoas que eu filmei e eu pedi algumas desculpas para eles. Eles entenderam, mas levei muito tempo com isso aí, pessoal. Eu gostaria de vocês só deixar aqui o teu like, só porque eu fiz isso tudo possível para vos mostrar, pessoal, porque não vale a pena só assistir depois sair, porque eu faço o melhor para mim e para vocês, pessoal, porque não deixa as pessoas embaixo só porque não conhece. Não ajuda quem você só conhece, ajuda também porque eu faço o melhor do meu canal, né? Ajuda lá, ajuda-me a subir. Não ajuda só o grande. Se você ajudar o famoso já não está aí para ti, porque sabe que eu já tenho muitas pessoas. Por isso, ajuda começando os pequenos, porque nenhuma fábrica inicia em grande, né? Inicia de baixo para melhores coisas. Por isso, aprenda a ajudar pessoas pequenas. Não aprenda a ajudar pessoas só que você conhece. Ajuda todo mundo que dá, que necessitam com muitas coisas. Por isso, please subscribe to my channel, wait for more videos that I'm going to bring for you guys. Subscribe, put like down there so I can even bring more videos for you guys. Mas essa foi a notícia que eu tive hoje, pessoal. Tive problemas de filmagem aqui na cidade da Beira. Pessoal, por isso deixa aqui teu like, comentário. Aqui é Aisla. Tchau, tchau.